A fé, a paciência e a perseverança removem montanhas. Olá, meus queridinhos, tudo bem com vocês? Eu sou Vivian Garrido. Hoje nós vamos falar do animal de poder formiga, ou arquétipo da formiga. Antes eu quero lembrar para vocês que as informações que eu trago aqui, elas são sempre de acordo com o xamanismo, tá? Você vai poder encontrar outras interpretações sobre esse arquétipo, dependendo da vertente que a pessoa que está explicando for usar, tá? Então, se você for pesquisar e você encontrar alguma coisa diferente do que eu estou falando aqui, é porque eu estou falando diretamente sobre o xamanismo. Então, se você tiver também outro sentimento, outra visão em relação à formiga, é importante que você perceba, né, como você se sente em relação à formiga também, porque às vezes você vai usar o arquétipo, mas suas convicções, suas crenças sobre ele não são bem iguais ao que eu vou explicar aqui. Então, é importante que você preste atenção também em como você se sente em relação a ele antes de usar. Dito isso, quero primeiro pedir para que você que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, para que você se inscreva também, acione o sininho para receber as nossas notificações. E no final, se você gostar, deixar o seu comentário, deixar o seu like. Assim você vai ajudar a gente a atingir também mais pessoas. E eu deixo sempre aqui na descrição, né, dessa série de vídeos a playlist com todos os arquétipos que a gente já falou aqui no canal. De repente, se você gosta desse assunto, pode ser que você encontre algum outro arquétipo que você tenha interesse em saber lá nessa lista. Então, depois você dá uma olhadinha aqui também. E também estão aí os endereços das nossas redes sociais, do nosso site, para vocês conhecerem o nosso trabalho, as nossas terapias e tudo mais. Tá bom? Dito isso, então, vamos falar da formiga. Muitas pessoas acreditam que a formiga simboliza apenas o trabalho árduo, mas a sabedoria da formiga vai muito além disso. Se você tem estado meio ansioso, impaciente, se você está com medo de estar trabalhando muito e seu trabalho poder acabar lá na frente não te dando o resultado que você esperava, usar a energia da formiga pode ser muito promissor para você. A formiga, mesmo com a sua aparência pequena e frágil, ela tem uma força enorme. Ela é capaz de carregar até 50 vezes o seu próprio peso e também caminhar por vários quilômetros para atingir o seu objetivo. Para isso, ela precisa de muita paciência e muito espírito coletivo também, já que a formiga trabalha mais por todos, né? Ela trabalha por todo o formigueiro e não apenas para si mesma. A formiga sempre está pensando no bem comum. Ela consegue também antever, né? Ver com antecedência as necessidades da comunidade e se precaver dos problemas com bastante sucesso. Então, o maior poder da formiga, na verdade, não é o trabalho árduo, e sim a paciência. Característica essa que leva sempre a formiga a conseguir concretizar os seus planos. Então, quem usa esse arquétipo vai ter mais facilidade no planejamento das suas metas, vai ter mais paciência para ver esse projeto avançar, às vezes lentamente, né? E vai ter também fé de que o retorno vai chegar, reduzindo aquela sensação de ansiedade, de medo. Esse arquétipo também é ótimo para ser usado por quem precisa de colaboração da comunidade, ou seja, para aquelas pessoas que têm que trabalhar em equipe, que precisam auxiliar outras pessoas ou ser auxiliado por outras pessoas para que tudo corra da melhor forma. É um arquétipo muito bom também para quem deseja fortalecer a fé e ter paciência para solucionar problemas que às vezes podem parecer meio insolúveis no momento presente. A formiga, ela trabalha sempre pelo bem do todo. E como a gente sempre fala aqui no canal, né, pela lei do universo, pela lei da atração, quando a gente trabalha pelo todo, sempre a gente vai ter as nossas necessidades providas por ele. Então, se você está precisando de fé, de paciência, se você deseja grandes realizações,
mesmo você nesse momento se sentindo meio pequenininho, às vezes está no comecinho ainda, você pode usar o arquétipo da formiga. É só você começar a observar bastante, coloca uma foto aí da formiga no seu celular, coloca essa imagem para você estar visualizando sempre, que essa é uma forma de ativar esse arquétipo. E também outra forma legal, que eu já falei nos outros vídeos também, é você ver mais sobre a formiga. De repente, assiste um documentário, né, lê um pouco mais sobre a vida da formiga para você se conectar com essa energia e assim você poder utilizar isso de uma forma positiva na sua vida. Tá certo? E aí, você vai usar o arquétipo da formiga? Você gostaria de usar o arquétipo da formiga? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. E se você gostou, também deixe o seu like, compartilhe com seus amigos e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!